Muito bom dia. Já estamos ao vivo aqui na TV PT, nesta live do modo petista de governar e de atuação parlamentar. Esta live faz parte da jornada de formação do Partido dos Trabalhadores. Quero aqui fazer o registro que a jornada de formação foi aprovada pela direção partidária, é um trabalho em conjunto de várias secretarias do partido, encabeçada, obviamente, pela Secretaria de Formação, a nossa secretária Maria do Rosário, mas em parceria com a Secretaria de Comunicação do partido, né, o Gilmar Tato, com a Secretaria de Assuntos Institucionais, do Joaquim Soriano, com a Secretaria de Organização da Sônia, né, encabeçada pela Sônia, e também dos diversos setoriais do partido, né, setoriais da Secretaria de Mulheres, Combate ao Racismo, LGBT, a questão, né, de desenvolvimento ecológico, juventude, ou seja, o conjunto todo do partido está envolvido nesta jornada. Temos aí também a participação integrada da Escola Nacional de Formação do PT e da Fundação Perseu Abramo. E esta jornada ela já é inédita pela maneira, né, que ela está se organizando. Hoje, inclusive, é o último dia de inscrição de todos os pré-candidatos a prefeito, prefeita, vereador, vereadora, coordenadores de GTE, de campanhas eleitorais, e já é um sucesso porque, pelos números que eu tinha, né, até ontem à noite, nós já ultrapassamos a casa dos 15 mil inscritos. E no dia de hoje, com certeza, vamos ainda alcançar números mais expressivos. Portanto, é uma jornada extremamente forte, impulsionadora, animadora para a reflexão e preparação do processo eleitoral dos nossos pré-candidatos nestas eleições de 2020, eleições que ainda estão, né, conturbadas por uma pandemia e por um pandemônio, né? Infelizmente, nós temos um pandemônio atrapalhando e muito, né, a defesa da vida, a defesa das condições econômicas do nosso país. Então, nós estamos exatamente nesta live aprofundando o modo petista de governar e de atuação parlamentar. Vão participar desta live duas personalidades do PT extremamente representativas e expressivas. A primeira delas, Miriam Belchior, que teve experiência em administração municipal em Santo André, que foi ministra do Planejamento, foi presidenta da Caixa Econômica Federal, né, nos governos da presidenta Dilma, do presidente Lula. Então, são pessoas que tem, né, no caso da Miriam, uma forte relação com os programas e as políticas públicas relacionadas com os municípios brasileiros. E o segundo participante, que também dispensa maiores apresentações, o nosso querido Fernando Haddad, ministro da Educação, né, foi prefeito da maior cidade da América Latina, né, prefeito de São Paulo, e foi o nosso candidato a presidente da República em 2018, onde no segundo turno angariou mais de 46 milhões de votos de brasileiros e brasileiras. Então, nós estamos iniciando a live, que faz parte da jornada de formação do PT, do modo petista de governar e de atuação parlamentar. E eu quero já iniciar a live fazendo a primeira pergunta a Miriam Belchior. Miriam, nós ganhamos prefeituras na década de 80. Então, as primeiras prefeituras que o PT governou já foram na década de 80. E nós tivemos uma evolução do modo petista de governar. A gente foi governando, aprendendo, elaborando, aprofundando. E agora, para as eleições de 2020, nós tivemos uma evolução, né, desse modo petista de governar. Então, eu queria, né, que você pudesse fazer uma exposição de como foi a evolução e como é que foi atualizado para 2020 o modo petista de governar e de atuar no parlamento.
Bom dia a todos e todas. Eu queria cumprimentar a companheira Ideli Salvati, minha companheira de governo federal, assim como o companheiro Fernando Haddad e a todos os que nos assistem nessa live. Eu vou dividir aqui a minha resposta em duas partes. Primeiro, eu queria falar da importância do programa de governo e o modo petista, e depois eu quero falar sobre o modo petista de governar. Eu considero que o programa de governo é uma coisa muito séria por diferentes razões. Primeiro, porque ele é a concretização de uma visão de futuro sobre a cidade, seus problemas e suas potencialidades, a partir da qual se fará a disputa de hegemonia com as outras forças políticas. Por ser essa visão de futuro sobre a cidade, é necessário ter algumas definições mais gerais, como, por exemplo, por que se quer governar a cidade? Para quem nós vamos governar, com quem nós vamos governar e quais são os principais desafios a enfrentar nos 4 anos de mandato. Em segundo lugar, o programa de governo é uma coisa muito séria, porque ele é um compromisso do partido e do candidato, da candidata, com a cidade em que ele está concorrendo. Mas, além de ser um compromisso com a cidade, o programa de governo também pode cumprir outras funções, né? Ele é a base a partir da qual a gente deve negociar a composição política com outros partidos. Ele também é um importante instrumento de campanha, de divulgação das propostas do candidato ou da candidata. E ele também tem a função de orientar a ação governamental futura. É normal que essa última função não seja tão valorizada, não seja tão percebida quando a gente faz um programa de governo. Mas quando você tem um programa de governo com orientações claras, o início do governo fica muito facilitado, pois a orientação para cada secretário, seja ele petista ou seja de um partido aliado, as orientações já estão pré-estabelecidas. Além disso, o prefeito tem condições muito melhores de coesionar a equipe de governo em torno das prioridades da gestão. Qualquer pessoa que tenha participado de uma administração pública em qualquer nível sabe a importância de ter um rumo claro e coesão no governo para ter bons resultados. Isso não quer dizer que o programa de governo seja imutável, pois as condições nas quais se governará podem mudar muito durante os 4 anos, podem mudar para melhor ou para pior. Mas também porque, quando a gente está governando, a gente percebe oportunidades que não foram previstas na elaboração do programa de governo. Eu quero dar um exemplo desse último caso, que inclusive envolve o Fernando Haddad. No programa de governo do Lula, em 2002, não havia proposta do ProUni, mas a equipe do MEC percebeu, lá no início de 2004, a oportunidade que nós tínhamos de oferecer bolsas de estudo nas universidades privadas. E assim, o presidente Lula enviou, em maio de 2004, o projeto de lei ao Congresso criando o ProUni, que beneficiou 1 milhão e 900 mil estudantes nos nossos governos. O que eu quero dizer com isso? Que é muito importante ter um programa de governo bem elaborado, mas que, durante o governo, a gente percebe possibilidades que só quando estamos à frente do executivo é que é possível ver essas oportunidades. Esse é um exemplo federal e há inúmeros exemplos municipais, mas eu não tenho tempo aqui para dar outros exemplos. Por fim, né, eu queria dizer que uma das iniciativas mais importantes que alguns dos nossos pré-candidatos vêm desenvolvendo é a elaboração do programa de governo participativo. Inclusive, já foi desenvolvida uma plataforma na internet para ampliar a participação da população, que veio bem a calhar nesse período de pandemia. E aí, todos que estiverem interessados em fazer discussão do programa de governo com a população da sua cidade podem procurar a SNAI para obter acesso a essa plataforma. Eu passo agora ao modo petista de governar, que é a pergunta original da Ideli, mas eu achei que valia a pena esse preâmbulo. Desde os primeiros prefeitos e prefeitas eleitas na década de 80, como disse a Ideli, né, no século passado, né, houve uma preocupação o tempo inteiro de alinhar a forma de governar dos nossos prefeitos e prefeitas petistas. Eles se articulavam para trocar experiência, eles se reuniam, trocavam experiência sobre as políticas públicas que eles estavam desenvolvendo, discutiam os mecanismos de participação popular, e com isso eles foram construindo uma lógica comum de atuação.
A essa lógica comum de atuação dos nossos prefeitos, nós denominamos, naquela época, de modo petista de governar. E, como disse a Ideli, né, o nosso modo de governar foi evoluindo com o tempo. As primeiras gerações de prefeituras petistas gestaram uma forma de governar cuja característica principal foi a inversão, a chamada, né, inversão de prioridades. As administrações públicas tradicionais, elas sempre se pautam por ações espetaculares, poucas obras com grande visibilidade, buscando apenas um impacto junto à opinião da população. O PT buscou inverter essa lógica, concretizando aí políticas públicas geradoras de cidadania, desde o combate à miséria, à exclusão social, até a criação de processos crescentes de participação cidadã. A nossa atuação nesse período se concentrava, então, nos bairros periféricos, garantindo o acesso da população desses bairros às políticas públicas essenciais, como saúde e educação, mas também à infraestrutura urbana fundamental para a melhoria da qualidade de vida nessas regiões, como saneamento, pavimentação e também atividades de cultura, esporte e lazer. As gerações seguintes, né, dos nossos prefeitos e prefeitas ampliaram a nossa compreensão sobre as cidades e acabaram incorporando uma nova dimensão ao modo petista de governar, sem deixar de lado a inversão de prioridades que caracterizou a geração anterior. Ao viver essas administrações, viveram o contexto de dificuldades econômicas da década de 90, chamada década perdida, né, durante o governo Fernando Henrique Cardoso. E aí os nossos prefeitos passaram a agregar a perspectiva de desenvolvimento local às ações municipais. Até aquele momento, né, os prefeitos consideravam que essa era uma tarefa do governo federal, talvez um pouco dos governos estaduais, né, a partir de suas políticas econômicas, de desenvolvimento industrial, de apoio à agricultura, e entre várias outras. Os nossos prefeitos buscaram, então, né, com essa nova visão, desenvolver iniciativas voltadas à exploração das vocações econômicas locais ou do desenvolvimento de novas vocações para promover o desenvolvimento de suas cidades, visando aí a geração de trabalho e renda nos seus municípios. E aí tem vários exemplos de iniciativas que foram feitas nessa época e que são bastante simbólicas, né, dessa nova forma de atuar dos governos municipais. É a criação do Banco do Povo para fornecer crédito solidário para pequenos empreendedores, o fomento à criação de cooperativas, criação da central de emprego para facilitar a intermediação de vagas, o investimento na capacitação profissional da população, o programa Primeiro Emprego para Jovens, frente de trabalho para desempregados, fortalecimento das cadeias produtivas locais, criação do Conselho de Desenvolvimento Econômico, entre muitas outras políticas, né? 2 minutos, Miriam. Tá, vou voar aqui. Outro elemento importante aí é o desenvolvimento... 2 mesmo, né? Outro elemento importante foi a criação dos consórcios intermunicipais, né? Que também é uma outra forma de organização para pensar a questão do desenvolvimento econômico, mas também da prestação comum dos serviços públicos e também de aquisição de materiais em maior escala para comprar mais barato. Então, se vários municípios compram medicamentos juntos, eles podem comprar mais barato. Nesse contexto aí, eu vou pular essa parte aqui, apesar de ser um exemplo legal do Fernando, né? Para as eleições de 2020, a SNAI, né, a Secretaria Nacional de Assuntos Institucionais, e a Escola Nacional de Formação atualizaram o modo petista de governar a partir de oficinas com prefeitos, ex-prefeitos e especialistas petistas, né? Um documento com diretrizes e ações concretas das diferentes políticas públicas. Tem mais de 100 páginas e já está disponível aí no site da Escola de Formação. Nós temos que considerar, evidentemente, como parâmetro, os governos do Lula e Dilma para a nossa atuação, mas também é necessário incorporar novos temas à nossa agenda. Assim, para as eleições de 2020, né, propõe-se um novo salto de qualidade para a atuação no modo petista de governar. Não se trata de deixar de lado os avanços anteriores, mas sim de dar conta de novas questões. Assim,
o que foi definido é que o eixo articulador das diretrizes para o modo petista de governar de 2020 é a transição ecológica para a sociedade do século XXI. Nós temos que pensar no longo prazo, nós temos que transformar a crise ambiental em oportunidades para o bem viver do povo brasileiro e de toda a humanidade. Claro que quem tem que puxar esse grande movimento é o governo federal. E o nosso programa de governo, a presidência em 18, já apontava nessa direção. Mas os municípios podem fazer a sua parte, né, com muitas iniciativas para iniciar esse caminho, visto que não será com o atual governo federal que isso vai acontecer. Esse eixo articulador aponta para uma economia justa, que não desperdice nem esgota recursos naturais existentes, protege as necessidades das gerações atuais e futuras. Aponta também para gerar maior qualidade de vida para as pessoas. Essa abordagem representa um avanço em relação à nossa formulação histórica e implica iniciativas dos prefeitos eleitos em várias dimensões. Com isso, eu encerro aqui, Deli. Obrigado, Miriam. E aí você traz, né, a baila é este tema da transição ecológica, né, como eixo diretivo, né, das propostas que serão debatidas em 2020. E aí, Fernando, você foi protagonista deste debate, né, tanto na Prefeitura de São Paulo, durante a sua gestão, como no plano de governo à Presidência da República, em 2018, a questão da transição ecológica como eixo, né, que permeia todas as demais propostas, foi colocado. Quando temos uma pandemia que coloca a nu, né, o capitalismo predador, é que a gente tem a dimensão exata da importância da transição ecológica. Então, a gente gostaria de te ouvir, Fernando, a respeito de como é que isto vai ser, né, relevante, importante, estruturante, não só durante a campanha, mas principalmente nos governos, né, que serão eleitos agora a partir de 2020 para administrar os municípios brasileiros, né, a importância da transição ecológica neste contexto atual. Então, Fernando Haddad, aí com a palavra, por favor. Muito bom dia, Deli, bom dia, Miriam. Grande satisfação estar com vocês aqui, conversando sobre um tema tão importante para os próximos prefeitos. E é um tema que, como a Miriam disse, ele é estrutural, ele veio para ficar. Nós vamos conviver com esse tema da sustentabilidade durante décadas. E nós temos que compreender a dimensão socioeconômica desse novo vetor de desenvolvimento. Se nós desconectarmos a questão da sustentabilidade do desenvolvimento socioeconômico, vai virar uma perfumaria. E não é perfumaria. Nós estamos falando da existência humana, nós estamos falando da saúde do planeta, mas nós estamos falando também de geração de emprego e de bem-estar. Portanto, não é uma questão desconectada com a nossa agenda histórica de melhorar a vida da nossa gente. Não é uma pauta, portanto, de classe média de um lado, diferente da pauta dos trabalhadores e dos miseráveis da Terra, que tem muita gente no planeta que depende do desenvolvimento para se colocar. Pelo contrário, é uma questão complementar. E essa complementariedade é que nós precisamos insistir, né? Então, para quem está nos ouvindo, eu sei que tem muitos candidatos a vereador, a prefeito, militantes, tentar compreender, no âmbito das cidades, o que é a transição ecológica. Porque as pessoas também falam disso e lembram da agenda dos anos 80, 90, em que falava em ecologia, você falava de Amazônia, você falava de desmatamento. Isso continua na ordem do dia, mas o tema das cidades sustentáveis ele entrou com muita força e nós sabemos que, além do aquecimento global, nós temos o aquecimento local. A transformação das cidades em ilhas de calor fazem com que os eventos extremos se tornem cada vez mais recorrentes, o que significa gastar montanhas de dinheiro em drenagem, em uma série de obras que não eram necessárias
quando São Paulo era a terra da garoa. Agora não é mais a terra da garoa, é a terra da tempestade tropical. Então, nós precisamos compreender que cuidar do meio ambiente é uma coisa muito mais complexa e muito mais divertida do que a gente imagina. Pode ser muito legal essa agenda. Ela não é só desafiadora. Você pode transformar isso numa experiência de interação humana extremamente interessante do ponto de vista da sociabilidade. Então, vamos por partes para vocês verem o quanto isso impacta a vida da gente. Obviamente que começando pelo óbvio, transporte público ou mobilidade urbana, melhor dizendo. Porque quando a gente fala de mobilidade urbana, nós estamos, em primeiro lugar, falando de transporte ativo. Tem duas formas de transporte ativo numa cidade. Caminhar, né? Andar, isso é uma forma de transporte ativo, e pedalar, é a segunda forma de transporte ativo. Cada vez mais recomendadas do ponto de vista da saúde e do ponto de vista da saúde pessoal de quem caminha e quem pedala. Portanto, é uma atividade de promoção e prevenção de doenças cardiovasculares, de obesidade, de pressão alta, uma série de problemas você resolve caminhando e pedalando, e para isso você tem que ter condições. Não adianta falar para a pessoa, sai por aí caminhando. Em primeiro lugar, você tem que ter calçada adequada. Portanto, um programa de calçadas parametrizadas, calçadas que tenham, sigam um padrão adequado para o caminhante e não uma sucessão de acessos às garagens, né, que fica aqueles degraus que ninguém consegue caminhar por uma calçada aqui em São Paulo, em ladeira, porque é tudo acesso a vagas de garagem dentro de casa. Né? Então, você não tem um padrão para o caminhante, você não tem um padrão para o pedestre. Então, calçada é importante. Outra coisa, eu fui muito criticado por ter iniciado um programa vigoroso cicloviário na cidade de São Paulo. E eu dizia, olha, vocês estão enganados. Os aplicativos, os novos aplicativos, não são só de carros. A maioria dos novos aplicativos estão gerando empregos, inclusive muitos precários, são para jovens que estão arriscando a sua vida no trânsito para fazer entregas de bicicleta. Aqui em São Paulo são dezenas de milhares de trabalhadores que usam a bicicleta para fazer entrega. Eu falei, o mínimo que a cidade pode oferecer, lá, já que a relação trabalhista tem que ser regulada por legislação federal, o mínimo que um prefeito tem que fazer é garantir a segurança desses meninos, meninos e meninas. Né? Então, vamos criar um ambiente seguro para quem pedala, sobretudo para quem trabalha de bicicleta. Porque aquele que usa só aos finais de semana, às vezes uma ciclofaixa resolve o problema dele aos domingos. Mas para quem trabalha, a ciclofaixa não resolve, porque ela só é instalada no final de semana. Você precisa da ciclovia. Terceiro ponto, transporte público. Se você tem dinheiro, faz faixa de ônibus, faz o corredor de ônibus à esquerda. Por que à esquerda? Obviamente porque o ônibus, quando está à direita, muita gente faz conversão. Quando o ônibus está à esquerda, os carros não vão prejudicar o ônibus fazendo a conversão. Então, você tem um ganho. É um ganho de cerca de 20% da velocidade. Mas a faixa direita, que não custa absolutamente nada, a não ser uma lata de tinta, já resolve o problema de aumentar de 14 para 21 quilômetros em média a velocidade do ônibus. 14 para 21 são 50% a mais. O corredor ganha mais 4 km por hora. Você vai sair de 21 para 25, o que é o ideal. Você tem uma média de 25 km por hora para um ônibus à esquerda. Mas 21 já é um ganho significativo em relação aos 14, quando o ônibus não tem a sua faixa exclusiva. Isso é sustentabilidade. São milhões de toneladas de monóxido de carbono que você vai expelir a menos. Porque o ônibus é a diesel, né? Frota de ônibus é a diesel. Isso é altamente poluente. Um ônibus no congestionamento é altamente poluente. Além da
da perda de velocidade, que prejudica todos os passageiros que vão chegar meia hora, 40 minutos, uma hora mais tarde em casa. E a gente sabe o quanto a hora do trabalhador pesa para ele repor as suas energias, até para aumentar a sua produtividade do próprio trabalho no dia seguinte. Se você não dá condições para o trabalhador repor as suas energias, o rendimento é decrescente. Se você não dá tempo para a família, tempo para o lazer, tempo para a religião, tempo para o estudo, tempo para a vida em sociedade, você vai consumir o corpo desse trabalhador, ele não estará em condições de oferecer o que ele tem de melhor para a sociedade. Nós chegamos a ganhar 2 horas diárias por trabalhador, a depender do bairro onde ele morava. E também você tem que fazer uma política de descentralização dos empregos. Porque é óbvio que você pode trazer a pessoa mais rapidamente para o centro comercial da cidade, mas você tem que fazer alguma coisa para levar parte do centro comercial para os centros periféricos, transformando a cidade numa cidade multicêntrica, para que as pessoas tenham oportunidade de trabalho perto das suas residências. É óbvio que você faz isso com serviços públicos também. Por isso que uma pauta de sustentabilidade é levar a creche para a periferia, escola, CEL, no caso de São Paulo, posto de saúde, hospital. Dos 3 hospitais que eu comecei obra aqui em São Paulo, 1 foi uma desapropriação, foi uma oportunidade. Foi a leilão, um prédio de um hospital fechado havia 4 anos, nós compramos e reinstalamos o hospital público, até em parceria com o governo federal. Mas 2 outros foi nos extremos da cidade, Parelheiros e Brasilândia, os 2 menores IDHs de São Paulo. Por que é importante levar leito para a periferia? Nós estamos vendo agora na pandemia a diferença que faz você ter uma UTI próxima da residência de quem está sofrendo os efeitos da proliferação desse vírus. A pessoa está perto de um hospital, você salva uma vida, salva 2. No caso, são 200 leitos em cada um desses 2 hospitais nos bairros de menor IDH. Né? 2 minutos, Haddad. Eu poderia passar o dia aqui dele falando de sustentabilidade. Eu vou dar um outro exemplo. Iluminação pública tem a ver com sustentabilidade? Tem. Eu vou dizer em que termos. Eu falava que caminhar é bom para a cidade, mas à noite, se você não tiver uma iluminação pública decente, a LED, ninguém vai sair de casa, por insegurança. Segundo lugar, é possível iluminar mais a rua consumindo menos energia elétrica? É. A lâmpada de LED é o dobro da iluminação pela metade do consumo de energia elétrica. Fala, mas eu vou ter dinheiro para fazer isso? Vai, porque com a economia de energia elétrica, você amortiza o investimento da troca da lâmpada. Nós trocamos 90 mil lâmpadas em São Paulo por LED, economizamos 5 milhões por mês. A nossa conta de energia elétrica caiu de 18 milhões para 13 pela troca das lâmpadas por LED, dando segurança para as pessoas poderem se apropriar da cidade à noite, porque as pessoas tendem a se recolher à noite e não participar da vida social. A cidade perde com isso. Então, eu poderia dar 1 milhão de exemplos de iniciativas caras, médias e baratas para você mudar a cultura de uma cidade e melhorar o meio ambiente, melhorar a segurança, melhorar o bem-estar, não necessariamente com orçamento, mas com atitude. Existem atitudes muito baratas em coleta seletiva, em mobilidade, em iluminação pública, em ocupação do espaço público. A Paulista aberta aos domingos para os pedestres não custou absolutamente nada para a cidade e mudou a cultura do cidadão em relação à sua cidade. Eu poderia dar 1 milhão de exemplos que envolvem investimento, mas também que não envolvem investimento, não envolvem orçamento, envolvem atitude
são altamente transformadoras da cidade. Como eu vou falar depois sobre os desafios dos prefeitos, eu vou parar por aqui, porque vão perguntar, não tem dinheiro. E eu vou dizer assim, você tem que ser bom governante com dinheiro e sem. Não adianta. Eu só vou ser bom prefeito com dinheiro. Não. Se você está faltando dinheiro, não pode faltar atitude. Mesmo que você vai ser incompreendido, não tem problema. O futuro resolve a tua biografia, se você tiver atitude para tomar a decisão certa. É muito bom, Haddad. Muito bom. Prefeito com dinheiro, qualquer um pode fazer. Sem dinheiro é para os bons, né? Para os bons e para as boas. Então, Miriam, para a gente poder dar continuidade, nós temos uma situação no país que já vinha se agravando, né? Já desde o golpe, né, contra a presidenta Dilma, a gente tinha um agravamento na questão política, econômica, social, institucional, e agora a pandemia, então, multiplicou isso, né, de forma assustadora. Então, quais são as diretrizes, né, que foram atualizadas, revisadas, e que estão sendo colocadas para o debate, né, de preparação das nossas pré-candidaturas a prefeito, prefeito, vereadora, vereador e vereador, né, nesse processo agora de 2020. Né? Então, a gente gostaria que você pudesse aprofundar, né, esses desafios relacionados às diretrizes, né, que estão propostas para o processo eleitoral de 2020. Então, Miriam, com a palavra. Então, além de definir aí a transição ecológica como o eixo articulador de todas as políticas, e o Fernando aí deu vários exemplos demonstrando isso, nós estruturamos o modo petista de governar em quatro eixos que integram e articulam as diferentes políticas públicas, né? E nós fizemos também dois conteúdos complementares que a gente considerou importantes para esse momento de crise econômica que os prefeitos eleitos viverão. Uma sobre os desafios do financiamento da ação pública municipal e um outro mais instrumental de planejamento e gestão orçamentária, financeira, patrimonial e tributária. Mas acho que interessa aqui é falar um pouquinho de cada um desses quatro eixos, né? Eu quero lembrar que todo esse material, né, está disponível lá no site da escola. Nós vamos fazer um conjunto de lives para aprofundar os vários aspectos do modo petista de governar. Essa aqui é só a live inaugural, né? Para os nossos candidatos a prefeito, a vice, os seus coordenadores de campanha, os de programa de governo e todas as lideranças que tiverem interessados. O primeiro eixo aí dos quatro é o desenvolvimento urbano e rural e o direito à cidade. Esse eixo reúne as políticas relacionadas ao desenvolvimento econômico e ao direito de todos de usufruir da cidade de maneira equânime, o chamado direito à cidade, né? Que inclui direito à moradia digna com saneamento básico, direito ao deslocamento seguro com sistema viário priorizado para o transporte coletivo, direito a equipamentos públicos de educação, saúde, cultura e lazer próximos a onde as pessoas moram, Fernando falou disso, né? O acesso aos equipamentos públicos em qualquer lugar da cidade, né? Eu posso ter um teatro municipal super luxuoso e que quem mora na periferia tem que ter o direito de usar esses espaços sem discriminação ou constrangimento. Tem que ter direito à água limpa nos rios e córregos, sem poluição. Tem direito à cidade sem risco de enchente e deslizamento de encostas. Essa é a linha de ação definida no modo petista para as cidades. As políticas para a área rural devem garantir apoio à produção dos produtores rurais, né? Apoio técnico, com acesso a tecnologias agroecológicas, melhoria na infraestrutura de acesso à água e escoamento da produção, apoio para agregar valor aos seus produtos através de cooperativas ou outras formas, compra de produtos pelo poder público, especialmente para tornar a merenda escolar mais saudável. Além disso, é necessário garantir a qualidade de vida da população rural, assegurando acesso aos serviços de saúde e educação, mas também atividade de cultura, de esporte, de lazer, uma internet de qualidade, né? Porque lá também tem jovem que quer entrar nas redes sociais. E, por fim, ainda nesse primeiro eixo, estão as políticas de desenvolvimento econômico e geração de emprego e renda no município,
como eu já citei muitas delas lá na primeira pergunta, eu vou só quero aqui salientar a importância dessa agenda, visto o quadro que os prefeitos e prefeitas eleitas precisarão enfrentar aí no pós-pandemia. O segundo eixo é o eixo da participação popular e do controle social. É nossa tradição, né, o fomento à participação popular, seja com orçamento participativo, seja nos conselhos de gestão de equipamentos de saúde, de educação e outros. Apesar dos nossos avanços, nós precisamos dar saltos de qualidade nesse tema. O envolvimento da sociedade pela prefeitura precisa incorporar o espaço digital, seja no orçamento participativo, seja ampliando os temas a serem debatidos pela população. Essa ampliação de temas, usando plataformas, aplicativos virtuais, tem sido denominada de governo aberto, né? Por exemplo, a Barcelona resolveu fazer um grande parque e discutiu com a população o tipo de uso que devia haver naquele local. Uma pista de corrida, quadra esportiva de que tipo, playground para criança, um lago, flor, enfim, que tipo de um gramado para fazer piquenique. Mas ela foi além disso, né? Eles chegaram a discutir a cor que os bancos do parque deveriam ser pintados. E por que que isso é importante? É importante porque, além de gerar uma cidade mais sintonizada com as expectativas da população, né, colada com as demandas da população, também estimula um sentimento de pertencimento que propicia o uso mais responsável dos equipamentos e dos serviços públicos pela população, que facilita muito a sua manutenção. A segunda questão de salto que a gente precisa dar é que é consequência da nossa experiência com o golpe de 2016. É necessário a gente induzir valores e práticas de cidadania. Não basta garantir a participação da comunidade. É preciso construir uma sociedade mais solidária, é preciso tornar as pessoas mais comprometidas com o interesse comum, capazes de se envolver em ações comunitárias e de voluntariado e que percebam o valor da política. O terceiro eixo são as políticas sociais e a realização de direitos, né? A implementação das políticas sociais é essencial para diminuir os efeitos das desigualdades estruturais produzidas pelo capitalismo e para melhorar a vida das pessoas, especialmente aquelas mais vulneráveis. Essas políticas refletem direitos garantidos na Constituição de 88, que têm sido duramente atacados, né, esses direitos, desde o golpe de 16, seja pela redução pura e simples desses direitos, seja pela redução dos recursos para financiamento daquelas políticas públicas que sustentam esses direitos, em função da instituição aí do teto de gastos. Os nossos candidatos precisam reafirmar a necessidade de revogar o teto de gastos para que o Estado brasileiro volte a atuar para reduzir desigualdades e induzir o crescimento econômico sustentável. As propostas desse eixo integram políticas e ações para enfrentar a miséria e as desigualdades, assegurar e ampliar os direitos sociais de forma universal e enfrentar as diversas faces da heterogeneidade da sociedade brasileira, levando em conta as diferenças de gênero, de raça, as etárias, né? Políticas para criança, para jovem, para adulto, para idoso, né? Levando em conta as diferenças de orientação sexual e de capacidade que resultam em violentos processos de discriminação no nosso país. Falando em discriminação, né, a coisa está se espraiando, né? Esse eixo envolve as políticas públicas de educação, de saúde, de assistência social, de transferência e redistribuição de renda, de ações afirmativas, de direitos humanos, segurança alimentar, segurança pública, que é um assunto que o PT nunca entra, mas precisa prestar atenção nesse tema, é uma enorme preocupação da população, de cultura, de lazer, de esporte, de inclusão digital. O quarto eixo, né, do modo petista de governar é o de gestão ética, democrática e eficiente. O esforço de governar é normalmente centrado na definição do que fazer e para quem fazer. É muito comum que se deixe de lado o como fazer, né? Então, esse eixo ele se estrutura em 6 diretrizes sobre o como fazer, né? Então, a primeira diretriz de como fazer é instituir uma gestão democrática. Não vou dar mais detalhes, porque eu já tratei disso no eixo participação popular. A segunda diretriz de como fazer é garantir uma gestão ética e transparente. E isso se expressa no combate permanente à corrupção, na forma como a governabilidade é alcançada,
vejam a reação da população ao acordo do Bolsonaro com o Centrão, em acabar com o nepotismo e em garantir o livre acesso às informações do governo por todos os cidadãos. A terceira diretriz do como fazer é a da reconstrução da capacidade institucional e gerencial da prefeitura. Pois uma administração tradicional que realiza poucos serviços e algumas poucas grandes obras precisa muito pouco da máquina administrativa. Ela pode não funcionar muito bem. Mas, para quem faz inversão de prioridade, para quem distribui na cidade equipamentos públicos, precisa de uma máquina pública muito mais forte, muito mais capaz de dar conta dessa ampliação dos serviços e do número de obras. Então, você precisa fortalecer a estrutura da prefeitura, seja com reestruturação e criação de órgãos, integração das políticas, descentralização administrativa, parceria com universidade, setor privado, outros municípios, enfim. E, 2 minutos, Miriam. Envolvimento da capacitação e valorização dos servidores públicos. Acho que esse é um elemento chave também para o modo petista de governar. A quarta diretriz é estabelecer uma gestão inovadora, capaz de prestar melhores serviços e promover políticas públicas eficazes, né? Com uma otimização dos processos de trabalho, com governo digital, com serviços disponíveis remotamente, com a cidade inteligente, né? Usar os dados disponíveis para prestar melhores serviços, botar um chip no ônibus que permite o usuário saber quando é a hora que o ônibus vai passar no ponto dele, criar uma central de controle operacional da cidade, entre muitas outras possibilidades. O quinto e penúltima diretriz do como fazer é buscar permanentemente a qualidade da despesa pública, visto que os recursos financeiros são escassos e as demandas da população são enormes. Nós não temos o direito de não usar bem o escasso recurso público frente às demandas que a população tem. E, por fim, é a sexta diretriz, que é a comunicação de governo, que precisa garantir a transparência das ações governamentais e a prestação de contas. Então, são 6 comos a gente tem que fazer o que precisa ser feito. Esses são os 4 eixos do modo petista de governar. Eu queria dizer, para terminar, né, eu queria dizer que o PT e os seus candidatos têm um enorme desafio pela frente nessas eleições, que só ficou mais complexo com a pandemia. Né? O que nossas cidades vão precisar é de um prefeito que seja um líder e não apenas um gestor. Um líder que seja capaz de dialogar com a população para discutir o que é importante fazer em função das limitações de recursos. Que seja capaz de se articular com os municípios da sua região para ampliar sua capacidade de prestar serviços e para promover o desenvolvimento regional. E que atue nos movimentos de prefeitos do seu estado e do país para que a voz dos municípios seja ouvida pelos governos estadual e federal. Nós, do Conselho Político da SNAI, a SNAI, com Joaquim Soriano, vai estar permanentemente à disposição dos diretórios estaduais e municipais, dos nossos candidatos e dos futuros portadores de mandato, né, do PT, para construir nossa ação política nos executivos e nos legislativos. Boa campanha a todos vocês. Muito obrigado, Miriam, muito bom. E, Haddad, tem as eleições, tem a pandemia, tem o pandemônio, e você tem uma larga experiência, né? Eu acho que você foi o prefeito com o maior desafio, né, do PT, governar a maior cidade da América Latina. Então, frente a todos estes desafios, esta conjuntura complexa e esta polarização cada vez mais acirrada, quais são, né, como é que vai se posicionar, como é que tem que se posicionar os nossos pré-candidatos a prefeito, prefeita, vereador, vereadora, e como é que tem que se posicionar depois que se eleger, né, frente a tudo isso? Então, é coisa pouca, Haddad, é só uma luz, né, nesse túnel aí que está bastante complicado na conjuntura de 2020. Então, vamos lá, Haddad. Bom, em primeiro lugar, já agradecer a iniciativa do PT de fazer essa live. Acho muito importante a gente conversar com os candidatos do PT, com quem está na rua militando. Bom, em primeiro lugar, nós temos que esclarecer as pessoas o que aconteceu de 7 anos para cá, 6 anos para cá, né?
Acho que é uma tarefa nossa conversar com as pessoas para explicar, né, isso, esse desastre todo. Ele começa no dia seguinte à reeleição da presidenta Dilma. No dia seguinte começa uma conspiração que não foi contra o PT e o governo, foi contra o Brasil. Hoje nós sabemos. A conspiração contra a Dilma começou no dia seguinte da sua reeleição. Então, não aceitaram o resultado. Os desafios eram grandes, mas ela tinha recebido um novo mandato das urnas e a Dilma simplesmente não conseguiu governar a partir de 2015, porque o Eduardo Cunha se aliou com o Aécio Neves e passaram a sabotar o governo. Nós pagamos um preço enorme, porque eu peguei 2 anos, Ideli, em que a economia caiu 7% em 2 anos, 2015 e 2016. Esse golpe custou ao país 7% do PIB. Um golpe de proporções avassaladoras. Isso não significa dizer, como querem alguns, ah, mas a Dilma não ia ter... Não cometeu erro? Bom, cometeu e tinha 4 anos para corrigir. Ganhou 4 anos de mandato para reorientar a economia, para investir em outras políticas, testar outras hipóteses. Agora, o que fizeram não tem nada a ver com erros, né? O que fizeram tem a ver com os acertos. O golpe que fizeram foi em função realmente da gente ter transformado o Brasil em 12 anos. Então, é preciso conversar com a população. Olha o que está acontecendo agora. Tudo isso resultou no quê? Os golpistas de 2016 pavimentaram o caminho para um fascista tomar o poder. Então, nós estamos aí há 6 anos errando contra as nossas instituições, errando contra a democracia, errando contra os trabalhadores, imaginando que, tirando direitos, nós vamos aumentar os lucros e os... aumentando os lucros, o investimento vai aumentar. É um engano. A Miriam tem toda a razão. Se o Estado não puxar o cordão, não vai ter investimento no país. Quem tem que dar a linha é o Estado. Um Estado que não é um Estado grande, é um Estado forte, é um Estado líder, é um Estado que coordena as ações, que orienta as ações, como o Lula fez, como a Dilma fez. E não como esse desastre está fazendo. Um desastre que nós estamos vivendo no país. Então, eu acho que os nossos candidatos têm que contar essa história, recuperar a narrativa, com toda a franqueza e toda a delicadeza que o momento impõe, sabe? Porque a hora é de agregar forças democráticas e sociais para a gente retomar o caminho do desenvolvimento com inclusão, que é a marca do PT. Desenvolvimento com inclusão. Não nos interessa desenvolvimento com concentração de renda. Nós já vivemos isso no período militar. Nós queremos o crescimento com distribuição de renda. E mais, fazendo da distribuição de renda um dos motores do próprio crescimento, que tem que se combinar com uma boa diplomacia, que tem que se combinar com políticas públicas, mas a distribuição de renda é o combustível mais importante do próprio crescimento econômico, o mercado interno, né? Mas a nossa diplomacia também tem que reaprumar. Mas, dito isso, nós vamos ter que... Eu acho que nós vamos ampliar a nossa participação nas prefeituras, mas eu acho que a gente tem que estar preparado para 2 anos muito difíceis. Eu espero que o Bolsonaro não seja o presidente da República nos próximos 2 anos, mas nós temos que contar com a hipótese desse acordo que ele fez com o Centrão e esse loteamento do governo, né, ter resultados do ponto de vista da sua sustentação. Então, ele pode chegar em 2022. E, se isso acontecer, vai ser muito difícil governar, muito difícil ser prefeito, muito difícil ser governador nos próximos 2 anos. Mas nós temos que nos preparar para isso. E eu repito, o PT é um partido muito criativo. Eu vou voltar a lembrar do ProUni, porque o ProUni é uma engenharia muito interessante. Um amigo meu,
não é um amigo, um conhecido meu. Na verdade, ele é até oposição ao ProUni. Ele dizia assim: olha, Dade, eu já vi gente fazer omelete sem quebrar os ovos. Mas você é o primeiro ministro que eu vi fazer omelete sem ovos. Porque o ProUni é um omelete sem ovos. O que ele queria dizer com isso? Na verdade, as instituições particulares já não pagavam impostos. Então, nós transformamos os impostos que eles não pagavam em bolsas de estudo que eles foram obrigados a conceder via novo Enem. Então, eu estou dando, voltando a esse exemplo, como podia ter falado aqui de mil exemplos na cidade, que não exige dinheiro, exige criatividade. E nós vamos ter que ser mais criativos até que nós tenhamos no governo federal uma liderança desenvolvimentista. Hoje nós não temos. Hoje nós temos um neoliberal obscurantista e autoritário. Nós estamos efetivamente no pior quadrante possível. É um neoliberal que enfraquece o Estado, empobrece o Estado, que, além de tudo, é obscurantista, duvida da ciência, duvida das evidências, e autoritário. Por ele fechava o regime. Como governar, né, diante de um desafio tão grande? Então, nós vamos ter que voltar a ser resistência, sermos muito criativos para poder enfrentar esse desafio. E começa na campanha. Você não vai conversar com o povo depois da campanha. Tem que começar antes. Essa conversa tem que ser feita durante a campanha. Tem que rememorar as pessoas de todas as arbitrariedades que foram cometidas contra a Dilma e depois contra o Lula. O Lula foi alvo de uma série de arbitrariedades, de condenações sem prova, nem entrevista o Lula pôde dar para defender a minha candidatura em substituição à dele, que foi retirado da disputa como favorito e na base da pura violência. Então, se a gente não contar essa história, a gente não resgata, né? Não resgata a memória, e isso nos impede de avançar. Obviamente que muita gente entrou nesse conto do vigário, e não é fácil, muitas vezes, você tirar a pessoa dessa situação, porque às vezes ela está psicologicamente envolvida. Então você tem que começar. Mas vamos combinar que a sociedade já começou a mudar. A sociedade já começou a mudar. Né? O Bolsonaro, um ano atrás, estava com 60% de ótimo e bom. Hoje, segundo algumas pesquisas, ele está com 25%. E vai cair, porque é um péssimo governante. Então nós temos que saber conversar com as pessoas. Muita gente tem que pegar pela mão, sabe? E daí? É a tarefa da política é essa mesmo. É pelo argumento, pela conversa, pela resiliência, pela resistência, pela coragem, dar o exemplo e chamar as pessoas para o lado certo da história. É um momento muito delicado da vida nacional, né? Só piorou, né? Desde o golpe, só piorou a vida do trabalhador, e nós temos que ter a compreensão que nós temos que recuperar a hegemonia, mas é uma hegemonia que se reconstrói pelo argumento e pela coragem, né? Porque, às vezes, um bom argumento ele se torna frágil se a pessoa que defende o argumento não tem, né, o vigor necessário para enfrentar um desafio tão grande. Mas, olha, primeira semana que eu estou otimista é a última semana. Eu passei uma semana otimista porque eu vi que o povo resolveu defender o Brasil desse lunático que ocupa a presidência. Eu estou vendo vigor social, né, e disposição de defender o Brasil. Eu estou sentindo uma energia nova no ar. Faz muito tempo que eu não sinto uma eletricidade boa, de anos para cá. E eu começo a sentir uma eletricidade boa, né? Obviamente que estou torcendo para o Trump perder a eleição, porque o Trump é um fascista,
que está dando sustentação para muitos governos de extrema-direita no mundo, tá? E eu acho que ele não dá conta do recado, é outro péssimo governante. Bom, aliás, ele e o Bolsonaro são destaque, né, destaque mundial, na pandemia, no desastre econômico, e nós temos que derrotá-los para voltar a sonhar, né, com uma utopia, com um mundo mais justo, né, mais fraterno. Mas eu senti esses últimos dias que existe disposição na sociedade para a luta. Nós não ficaremos sozinhos. Nós passamos, né, atravessamos o deserto aí. Não foi brincadeira, não. 2016, 2018 foi atravessar o deserto. Mas eu acho que nós estamos começando a ver alguns oásis por aí, e daqui a pouco a gente vai ver o... Vamos voltar a sonhar com o paraíso. Não foi fácil até aqui, não será fácil daqui para frente, mas eu sinto um ar de mudança no ar. E eu tenho convicção de que isso vai florescer. Até porque nós plantamos muitas sementes que germinaram, sobretudo em relação à juventude, sobretudo em relação à educação. Essa juventude não vai faltar com o Brasil, não. Pode estar segura disso. Obrigado, Ideli. Obrigado, muito Mili. Bom, Haddad, muito bom. Você nem utilizou todo o tempo. Você está, assim, precioso, viu, Haddad? Fala com muita consistência, experiência e dentro do tempo. Eu queria, então, encaminhar, né, já o encerramento da nossa live, realçando algumas questões que foram muito bem exemplificadas, tanto pela Miriam quanto por você, né? Em primeiro lugar, o PT tem 40 anos de existência, com experiência acumulada, com criatividade. Nós governamos centenas de municípios, desde o pequenininho, entende? Desde que tem mil e poucos habitantes, até a maior cidade da América Latina, né? Que foi São Paulo, durante a gestão do Haddad. Como foi antes, né? Com a Marta, né? Quando estava no PT, né? Nós tivemos três gestões, né? da prefeitura de São Paulo pelo PT, né? Então, eu quero dizer, a gente tem essa experiência acumulada em tempo bom e em tempo ruim. A gente tem a experiência de fazer administrações com um governo federal como o do Lula e da Dilma, que tinha políticas públicas, né? Que tinha investimento, que tinha... Inclusive, assim, eu quero dar um exemplo. Na última sexta-feira, nós estamos ouvindo, né, os prefeitos e tal, a respeito dos desafios que estão colocados. E uma coisa que me chamou muita atenção, vários dos prefeitos atuais estão dizendo o seguinte: a única obra pública que eu tenho no meu município ainda é obra da época do PAC, da época dos governos do PT. Porque depois, entende, que deram o golpe, né, na Dilma, não teve mais projeto, programa, investimento, nada. Então, ainda quem está conseguindo inaugurar um Minha Casa Minha Vida, quem está conseguindo inaugurar uma creche, quem está conseguindo inaugurar, entende, uma unidade básica de saúde, ainda é da época que nós programamos e projetamos, né? Então, é muito importante esta questão do ânimo, né? Da criatividade, e que não tem tempo ruim. Não tem tempo ruim. Nós fomos experimentados, entende, em atuar a nível, né, de município, de estado e do Brasil em tempo bom e em tempo ruim. Mas tem uma coisa que é fundamental, que faz toda a diferença. Que faz toda a diferença. É porque o PT tem lado. O PT tem lado. E o lado do PT é a maioria do povo, principalmente aqueles que mais precisam. Então, nós vamos enfrentar este 2020, esta pandemia e este pandemônio, né, essa questão de agudizar a crise política, econômica, social e institucional, mas vamos fazer com a experiência e com o orgulho que o PT tem de
tudo que já realizou no Brasil, seja no governo federal, nos governos estaduais. Eu quero dizer assim, eu tenho muito orgulho do que está acontecendo no Nordeste. O Consórcio Nordeste é uma grande iniciativa que tem um papel fundamental dos quatro governadores do PT, né, que estão lá colocados no Nordeste. Então, eu acho que a gente demonstrou já, né, para a população que sabe governar, sabe fazer, tem lado, entende? Está colocado nessa disputa, né, tão acirrada com os fascistas, promovendo exatamente uma melhoria significativa, né, da vida dos que mais precisam, da vida da população e de garantia do espaço cada vez mais democrático e mais participativo. Então, com isso, né, eu quero agradecer a Miriam, brilhante, como sempre, né, da larga experiência que tem, o Haddad, né, que não só, né, o seu brilhantismo, né, a sua experiência, mas também o Haddad é muito provocador, né? Tem muita coisa boa para fazer com criatividade e ele deu aí uma, né, uma quantidade imensa de exemplos. Então, animados, preparados, eu acho que esta jornada de formação tem este papel, animar, abrir, né, a visão, abrir o coração para que a gente consiga cativar as mentes e os corações dos brasileiros e das brasileiras em cada cantinho deste país, nesse processo eleitoral. Então, muito grata a todos, grata, né, a todos os que nos acompanharam nesta live, e vamos em frente, que atrás vem gente, como já diz o povo, né? Tá bom? Então, gente, um abraço a todos, a todas. Obrigado, Miriam, obrigado, Haddad, obrigado, TVPT.